Ok, é gostoso, então joga tudão. Se quiser, outra vez, senta pro chefão. Saquinha de biquíni, tava na pressão. Tava querendo levar esse seu papinho. Esse é o W7 Martin. É o cara que tá conhecido pelos quatro cantos da cidade do Rio de Janeiro. Se quiser, outra vez, cê tá pro chefão. Saquinha de biquíni, tava na pressão. Tava querendo rever esse meu papinho. Ok, é gostoso, então joga tudão. Se quiser, outra vez, vou tentar pro chefão. Saquinha de biquíni, tava na pressão. Tava querendo rever esse seu papinho. Ok, é gostoso, então joga tudão. Se quiser, outra vez, você tá pro chefão. Saquinha de biquíni, tava na pressão. Tava querendo rever esse papinho. Ah, esse é o W7 Martins, mané. É o terror do YouTube.